dia, buenos dias, bom giorno, bom chu. Seja bem-vindo no nosso canal Sabores da Europa Culinária. Receita nova no nosso canal. A receita de hoje é Borf Bourguignon. É uma carne com molho de vinho tinto. Gente, é um esplêndido. É como se fosse uma carne panela do Brasil, mas não é a carne panela do Brasil, porque é uma carne especial, com uma preparação especial e vai com molho de vinho tinto. Vamos lá com os ingredientes e o modo de preparação. Pessoal, a primeira coisa que vocês vão fazer, vamos cortar a carne em pedaço. Vamos cortar ela. Um pedaço assim. Já cortamos tudo, agora reservamos. Agora vamos cortar o bacon. Pessoal, vocês podem comprar um pedaço assim, sem tiras. No mercado eu não achei. É um pedaço, só consegui em tira, mas vocês compram um pedaço. Vocês tiram a pele, ó. E fica mais difícil para tirar a pele quando é em tira. Tá vendo? Vocês cortam em pedaço. Reservamos a pele do bacon. Deixamos aqui o champignon Paris. Vocês vão cortar em quatro. Quem não sabe limpar champignon, tem a receita do deglaçado, como limpar champignon. Aqui tá a nossa cebola Charlotte. Aí vocês vão fazer assim, ó. E vamos colocar para dar uma pré-fervida nela. Pré-fervida. Agora vamos cortar os vegetais. Já lavei. Essa aqui são cenoura colorida, né? Que é amarelinha. Cenoura normal, tá vendo? A gente vai cortar em pedaços com a casca mesmo. Já lavei, já desinfetei, tá tudo ok. O funcho, vocês podem também, quiser com a folha também, fica gostoso um pedacinho. A gente vai estar cortando. E a batata, ok? Tá tudo lavada e eu vou ensinar pra vocês. Vocês vão cortar assim, ó. Pedaços grandes. O funcho, vocês cortam assim, ó, a metade, esse aqui também, a metade, a batata vocês cortam aqui, aqui, em seguida, aí, corta a metade. O alho. Esse aqui a gente reserva. Vamos fazer um belo de um buquê de Garnier, gente. Nossa. Tá? Construir o sabor. A gente vai pegar um pouco. Vamos colocar um pouco de salsinha. Pega um pedaço de folha de salsão, tá vendo? Amarramos também a pele do bacon.
Já fizemos o buquê. Aqui já está a pele do bacon. A cebola já ferveu. Então, depois de jogar a água fora, faz assim, gente, olha. Sai muito fácil, ó. Tá vendo? Pronto, já cortamos e vamos reservar a cebola. Agora vamos colocar, coloca 1 litro de água para ferver e coloca essa cebolinha aqui que a gente cortou, tirou a pele, para ferver, ok? E vamos começar a fazer o nosso bœuf bourguignon. Bom, vamos colocar o óleo, mais ou menos 1 colher de óleo. Ó, tá bem dourado, tá vendo, pessoal? Vocês vão fazer, colocar o vinho. Continua mexendo. Mais ou menos uma meia garrafa de vinho, gente. Depende da quantidade da carne que vocês vão fazer. Vamos colocar aqui dentro da panela. Pegamos um pouco daquela água que eu pedi pra vocês. A casca, ó. Colocamos aqui. Vamos dar uma glaçagem, né? Vocês colocam aqui 1/2 xícara de extrato de tomate. 1/2 xícara. Colocamos aqui. E vamos deixar. Colocamos óleo, fio de óleo de azeite, deixamos esquentar bem. Colocamos o bacon. Colocamos o champignon. Tá pronto, já refogamos. Agora vamos colocar aqui na panela o cogumelo com bacon. Colocamos a batata para dar uma cozinhada nela. Não deixa cozinhar muito, gente, para não virar purê. O cunho. Vamos levar para cozinhar. Tá pronto, ó. Tá cozidinha. Agora vamos reservar a batata. Agora colocamos o funcho para cozinhar. Mais ou menos uns 15 minutos. 15 a 10 minutos. Já escorri, olha só, pessoal. Agora a gente vai passar na manteiga. Colocamos fio de óleo. Abaixo da manteiga. Vamos deixar esquentar bem. Pronto, colocamos a cenoura. Um pouco de água, tampa e vamos deixar cozinhar em fogo baixo. A batata. Forno para aquecer. Quando dá 1 hora, vocês pegam um pedacinho para ver se tá bom o cozimento. Aqui.
cortamos, damos. Ó. Falta ainda alguns minutinhos, né? Com uns 20, uns 15 minutos. Colocamos na panela, pegamos o cogumelo com o bacon, colocamos juntos, damos uma boa mexida e a gente vai deixar cozinhar mais 15 minutos. 15 a 20 minutos. Vamos dourar o funcho e a batata. Vamos dourar o funcho e a cebola xalota. Colocamos o funcho. Vamos deixar dourar. Pessoal, tá pronto o nosso bofe bourguignon, gente. Olha só. Agora a gente tira o buquê de Garnier. Para não poder comer, né? Junto. E também a gente colocou a pele do bacon. Agora vamos montar o nosso bofe à bourguignon. Olha só. A carne de panela francesa. A gente coloca assim. Com a batata. Colocamos uns pedacinhos de batata assim. Cebola por cima. Da cenoura. O nosso funcho. Quinho de salsinha. Por último, fiozinho de ouro. Olha que maravilha, gente. Pronto, está pronto o nosso bife, nosso bofe bourguignon. Que lindo, gente. Que maravilha. Não vale a pena? Pessoal, um prato desse, pro seu final de ano, festa, não vai custar muito, muito chique, só que dá um pouquinho de trabalho, porque é o cozimento, a preparação, a etapa, mas segue direitinho pro seu final de ano, sua festa, jantar, vai ser um espetáculo e não vai custar muito. Beijo, fica com Deus e não se esqueça, compartilhe esse vídeo. E deixa bastante like com amor, gente. Olha só, vocês não imaginam o cheiro que tem. Beijo, beijo, beijo. Olha só, gente. Pra vocês.